juntamente com o N e vai atropelando o jogo. Ah, eu acho que ele é um jogador muito bom, mesmo muito bom. Mecanicamente ele é muito bom. Acho que foi o melhor amigo com quem eu já joguei e acho que ele é uma pessoa calma. Não é fácil trabalhar com, eu gosto de jogar com ele, sim. Pra pegar todo Acabou. Mundo pela backline, olha o Praga! Em cima de quatro jogadores, espaçamente da cena, é pra explodir todo mundo, já caiu o primeiro. Ah, o Juan é um jogador que ele gosta de pegar picks scales, que dá um V9, que dá muito dano. Ele tem uma decisão de jogo muito boa, acho que essa é a maior qualidade dele, acho que por isso que ele sempre sai forte nos jogos. O N contra o Crashiel, é a vez dele, garantiu a bate no X1. Eu acho que o Juan, ele não só é o carrasco do Flamengo, mas eu acho que ele é de todos os times que estarão contra ele. Eu vejo nele, não é porque ele é meu melhor amigo, não é porque ele trabalha comigo, é do mesmo time que eu. Mas o brilhantismo que eu vejo nele, o talento que eu vejo nele, eu não via em muitas pessoas na qual eu joguei junto. Tipo, o Juan, ele meio que tem, sabe que... aquele negócio de estrela mesmo, que tipo, brilha, faz acontecer, se você dá uma vantagenzinha, ele dobra a vantagem. Nesse jogo, por exemplo, contra o Flamengo, quando eu dei tab, ele tinha 20 de farm na frente. Eu dei tab outra vez, ele tava com 100 de farm na frente. Então, tipo, o Juan, ele é uma pessoa e um profissional, um ótimo profissional. Eu acho que ele tem tudo pra ter uma carreira bem brilhante aí pela frente. Gastou inquebrável e se ele pode virar um alvo fácil. Iniciação, a torre já vem pro chão a favor da equipe da Fúria. Eles batem retirada contra ninguém. Jogaram por batida aqui pra Redemption. Olha o N! No meio de três jogadores, já fazer a diferença. O irmão Praga utilizada, vai estourar o primeiro. Já garante o killing spree. Eu acho que eu tô literalmente na minha melhor fase. Tipo, acho que agora é o momento que eu tô conseguindo dar tudo de mim. Eu tô tendo estrutura pra isso. Tô tendo, tipo, uma sinergia boa com o meu time. Eu aprendi muita coisa no passado, tipo, muita mesmo. Que, tipo assim, ano passado foi um ano bem ruim pra mim, eu diria. Comparado ao ano de 2018, foi, tipo, um ano péssimo. Então, apesar de tudo, eu aprendi muita coisa que eu não tô deixando acontecer de novo pra me afetar. E isso tá sendo muito bom pra mim. Este jogo teve que ser, né? Nem sempre é assim, mas este jogo eu deixei ganhar em dano. Salve rapaziada, aqui é o Azuaz, eu tô aqui no canal pra pedir pra vocês, deem like no vídeo, se inscrevam no canal e ativem o sininho pra vocês não perderem nada, viu?